Olá, meu nome é Cláudio Kahn, sou diretor e produtor do filme Eu, José Lugói. O filme é um filme que demorou alguns anos para ser feito. Eu queria resumir em uma hora e meia, mais ou menos, mais de 50 anos de carreira do José Lugói. Ele passou todas as fases, desde a chanchada, o cinema novo, porno chanchada, novela. Eu não sei. Um dos atores que mais fez filmes no Brasil, que mais trabalhou, fez 100 filmes, muitos deles produções estrangeiras. José Lefkoi was the one who was very, very dear to my heart immediately. From the first moment we had a very intensive rapport. On location, a wonderful comrade. In front of the camera, a great character with great depth. E eu gostava muito dele e quis fazer essa homenagem. Infelizmente não deu para fazer junto com ele, eu fiz o filme após a morte dele, mas ficou essa homenagem ao grande ator José Lugói. Eu, José Lugói. Aqui no canal Curta.